Meus amores, mais uma comprinha pro container. Vou mostrar tudo pra vocês. Valores, é. Falar pra vocês se já subiu as compras em vista das outras compras que eu fiz. Comprei tudo aqui, gente. Ó, o canudinho. Aqui é o copo do milkshake. Milkshake sai bastante, né? Como eu falei pra vocês. A máquina de sorvete compensa a gente ter, né? Sorvete napolitano. Quem me segue já sabe, né? Quando você compra o copo, gente, tem que comprar a tampa. Eles não vêm junto. A tampa vem com o furinho aqui, né? Pra gente tá colocando o canudo pra turminha chupar, que vira o milkshake, né? Comprei a Nutella. Eu costumo comprar a Nutella aqui, né? Aqui sai muita coisa com Nutella. Eu faço milkshake com Nutella, né? Eu faço churros de Nutella, crepe de Nutella, então sai muita Nutella. Eu costumo comprar aqui a de 3 quilos. Daqui a pouco eu já vou mostrar tudo pra vocês o preço. Essa aqui, gente, é a calda. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu compro aqui a caixa fechada. Tanto da calda de baunilha, essa é a de baunilha. Tanto a calda de chocolate. Deixa eu mostrar pra vocês a caixa, tá? Essa é a marca aqui que eu uso, ó. Polenchim, polenguinha, não sei dizer. Mas vou mostrar tudinho pra vocês e dar umas dicas também, né, gente? A caixa tá aqui, vou mostrar pra vocês. A caixa tá aqui, nem consegui guardar ainda, mas é essa caixa aqui. Nem guardei ainda, que tá cheio de coisa aqui, né? Tem mais umas compras ali que eu quero mostrar pra vocês da farinha que eu tô usando. É a mesma farinha, mas vou falar também pra vocês o preço que ela tá, né? E uma descoberta que eu fiz, assim, porque a gente tem que ter melhoria nessa... Nesse período que nós estamos de preço super alto, a gente tem que remexer de cá, remexer de lá e tentar ver a melhor forma da gente continuar com o nosso comércio aberto e ter o nosso lucro. Vem comigo. Ai, eu aqui, amores, sejam todos mais que bem-vindos aqui no meu, no seu, no nosso canal. E o vídeo de hoje tá o quê? Tá aquelas comprinhas maravilhosas que eu sei que vocês amam saber sobre preço. Só pra vocês verem também aí, né? Pra quem já tem o MEI, né? Porque tem que ter o MEI, já vou falando de cara, tem que ter o MEI pra gente poder tá comprando, né? CNPJ, que é a empresa aberta, né? Pequenas empresas. É isso, já fiz vídeo também. Se você tiver dúvida sobre MEI, é só pedir. Eu deixo o link aqui pra vocês, tá bom? Ou você vai lá no canal Negras Lindas, fica à vontade, mexe, remexe lá e acha o vídeo, tá bom? Mas você que escolhe. Então, meus amores, o que acontece? Eu trago muito esses negócios de comprinhas aqui, quando eu faço comprinhas. Por quê? Porque eu compro coisas novas, eu trago preço, porque às vezes você também faz compra. E aqui eu deixo o nome da empresa aqui, que de repente você pode ter, ter no CNPJ aberto. Você pode pegar o telefone, se comunicar, se você quiser, entra no meu particular, dou o telefone do fornecedor. Você entra em contato com ele e começa a comprar as coisas por aqui. Não tô fazendo, tipo, eles não me pagam pra isso. Mas eu tô aqui pra ajudar todo mundo, porque eu vou falando os preços daqui. De repente você compra as mesmas coisas de outra empresa e é tudo mais caro. E, gente, o negócio tá osso e tem que melhorar. Se de repente as coisas que você compra aí é mais barato de outro fornecedor, eu peço também, por gentileza, pra você entrar em contato comigo e me dar essa dica pra mim. Porque comprar coisa mais barata, né? Porque tá osso. Vamos lá, gente? Vamos começar pelo preço. Então, vamos começar, gente. A memória do meu celular tinha acabado e eu aqui falando sozinha com o celular sem girar a câmera, né? Mas tá bom. Vamos começar aqui, gente, com a baunilha. A baunilha eu compro a caixa fechada, é a calda de baunilha pra fazer o chocolate ou sorvete napolitano. Eu compro a caixa que eu mostrei pra vocês. A caixa vem 4 pacotes desse. Cada pacote desse tem 5 litros. O baunilha é mais barato que o chocolate. Vamos lá? É, o baunilha, gente, hoje eu tô pagando R$149,98. Gostou? Eu não, tô achando muito caro. Se de repente você em outro fornecedor, é a mesma marca, que eu adoro essa marca, amo, o sorvete é super cremoso, já falei aqui pra vocês. É, se tiver assim, da mesma marca, é um preço mais barato, gente, ajuda a nega aqui, tá? Me ajude aí. E é isso, se você também quiser telefone do fornecedor, com certeza me chama no particular que eu faço. Vamos pra calda de chocolate. A calda de chocolate, que é o mesmo esquema, né? Eu compro a caixa fechada também. Vem com quatro pacotes de 5 litros. É bem mais cara, cara, a caixa de chocolate, né? Que é a calda de baunilha. É bem mais cara, assim, o modo de eu dizer, gente. Porque ele tá R$159,98. Um é R$149, baunilha, chocolate.
Ó, baunilha é R$149,98. O chocolate é R$159,98. Entendeu? Entendeu, né? E agora a gente vai passar por qual, meus amores? Ah, também eu quero falar da calda que eu ia... Ai, já tava esquecendo, gente, do céu. Ajuda a gata aqui. Gente, com o tempo do calor, teve muitos seguidores que falou assim, até parei de vender porque perdi calda, azedou a calda e a minha saída é pouca. Gente, eu tenho um vídeo maravilhoso aí atrás. Aí atrás é que eu falo porque eu já fiz. Aí, tipo, gente, eu aprendi, eu não digo congelar, mas quase congelar. Eu não tô perdendo mais calda nenhuma. Ficou show. Se você quiser, é só falar, entra no meu particular. Ou não, melhor, é só pedir no comentário que eu trago o link pra você, tá bom? Mas sabe assim, a geladeira? Tipo, eu fiz o vídeo, eu mostrei certinho. Tem o congelador, embaixo não tem aquela gaveta que quase congela as coisas? Embaixo do congelador, você vai manter a calda ali. Lembrando que é a calda depois de aberta. Porque enquanto ela tá fechada e lacrada, não tem problema de azedar. Se azedar, daí já é problema de fabricação. Aí você tem que ligar pro fornecedor, tá bom? Meus amores, e é isso. E agora eu vou falar um pouquinho disso aqui, né, gente? A Nutella, 3 quilos de Nutella. Eu uso muito isso aqui. Vamos ver como tá o preço. Essa bonita, um absurdo caro. Isso aqui não é Nutella mais, tá? O nome é ouro. Pode ser ouro. Cara, tá caro como ouro. Cadê? Nutella, achei. Nutella, que tem que seguir, gente. Olha o tamanho dessa letrinha aqui, ó. É pequenininha demais. Tá osso agora enxergar a letrinha. Vamos lá. Puta que pariu, tá caro demais. Gente do céu. R$169,98. 3 quilos de Nutella. É, gente. Aí eu comprei o quê? O copo, gente. O copo de milkshake. Eu uso 330ml. O copo tá saindo por R$13,98. Aí vem a tampa que eu mostrei pra vocês, né? A tampa aqui, ó. 50 unidades de tampa. Vem quantos? Vem 50 unidades. Tá R$5,98. Copo vem quantos? 50 copos, 50 tampas. Canudinho, gente, aí faltou só o canudinho, né, pra me falar. Canudo, 14,98. E é isso, gente, eu queria mostrar essa comprinha pra vocês, porque eu sei que vocês gostam muito, eu falando de novo, né. E também eu acho assim que eu posso ajudar vocês e vocês ajudar a gata aqui, sabe como? É vocês assim, que tem comércio, né, de repente você não tem comércio, o amor tá assistindo esse vídeo porque gosta da gata. Compartilha aí com alguma amiga, algum parente seu que tem comércio, que é legal, tá? Essas dicas gostosas que eu passo aqui. E também, se vocês tiverem dica, muitos seguidores meus deixam dica aí. Parabéns a todos que deixam dica. Porque não é só eu aprendo, mas também pessoas que vai no comentário aprende também. E muitas das vezes eu pego o seu comentário e transformo em um vídeo aqui, gente. Então fica maravilhoso. Tá, gente, eu nem olhando pra cá, achando que eu sou a louca. A louca do celular falando sozinha. E o que mais que eu queria falar pra vocês? É, de repente o seu fornecedor é mais barato, você vai ajudar a gata aqui e vai ajudar outras pessoas, que eu faço um vídeo em cima. E também, de repente, eu te ajudo, porque se você estiver pegando coisas da mesma marca daqui, gente, esqueci de parar um pouco o canudo pra vocês verem a marca, né? Da mesma marca e for mais caro, né? Aí, contato comigo, eu passo o número pra vocês do fornecedor e vice-versa. Lembrando que essa empresa aqui é a empresa, só pra falar pra vocês, é empresa Dorival. Peraí, não pode passar meus dados, gente. É, gente, é a empresa Dorival mesmo. Se você estiver trabalhando com essa empresa, você vai ver aí na ficha aí em cima, que já tá escrito Dorival aqui. Mas é isso aí, se você quiser o número do meu fornecedor, eu passo pra vocês, tá bom? Meus amores, espero que vocês tenham amado esse vídeo. Segue a gata aqui pra muito, muito mais vídeo, entendeu? Tem vídeo de make, vídeo de cabelo, vídeo de tudo. Tudo que eu acho que é interessante, eu trago aqui pra vocês, tá bom, meus amores? Deus abençoe a todos vocês que me seguem. E arregaça, mas arregaça o dedo no like. É isso aí. Compartilhe, se inscreve, seja todos bem-vindos. Até o próximo, se Deus quiser.